Bom dia, piazada! Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e vamos esclarecer outra dúvida. O carro não está no meu nome, eu posso cadastrar ele na Uber? A resposta é bem fácil, sim. Se o carro está no nome do seu pai, da sua mãe, do seu vizinho, do seu primo, se o carro está no nome de uma pessoa jurídica, de uma empresa, sem problemas. Vou dar dois exemplos. Um, eu mesmo. Quando eu comprei este carro, antes de eu fechar negócio mesmo, eu pedi uma foto do documento e já mandei para a Uber para ver se eles ativavam o carro sem problemas. E o carro foi ativado. Agora, depois que eu transferi o carro, eu mandei de volta o documento para eles e eles atualizaram lá os meus dados. Outro exemplo aí são os carros de locadora. O carro está lá no CNPJ, está no nome de uma pessoa física, entenderam, pesado? E a Uber ativa o carro sem problema, desde que o carro não tem alterações nas suas características de suspensão, turbocompressor, qualquer outra coisa. O carro não pode ser adesivado e o carro tem que estar com os documentos em dias. Ah, o carro também não pode constar que foi recuperado de sinistro, pesado. Então, estando dentro dessas categorias, é indiferente no nome de quem o carro esteja. Beleza, pesado? Ah, o carro é de outra cidade. Mesma coisa, o carro tendo emplacado no Brasil, estando com os documentos em dia, vai dar certo, pessoal. Beleza? Essa foi minha dica de hoje pra vocês. Tá gostando dos vídeos? Deixa o joinha aí, eu gostei. Não é inscrito no canal, se inscreve. Quer ser motorista Uber? Primeiro link. Quer ser entregador Uber Eats? Também é o primeiro link. Quer ser motorista 99 Pop? É o segundo link. Tem minha página do Face aí embaixo. Se tiver alguma dúvida, pode me chamar lá no chat. Eu respondo todo mundo. Se quiser fazer algum comentário aí no vídeo, pode fazer. Também vou responder vocês. E é isso aí, pesada. Tudo de bom para vocês.